Não, tem vários, falaste bem, vários músicos, mas estamos a falar de rap. De rap eu só conheço a Money Team. Nesse ramo mesmo de rapper? Não, não conheço. Eu sinceramente. Eu não sou bacongo, mas eu piso tantos wish. Acordei o rap game, querem beef, mas dei peixe. Tua crew eu levei, sem transporte eu tropelei. Mas o Big Nele faz rapper? É assim. Eu já estive numa entrevista, numa das rádios que não posso estar aqui a citar, que falamos sobre isso. O Cota Big Nelo, eu chamo assim Cota por causa da idade. Ele só. Ele mesmo é Cota? Não, por causa da idade. Ah, só por causa da idade? Yeah, eu respeito o Cota mesmo. I'm wondering if you're coming down to Luara Town. To Luara Town. To Luara Town. To Luara Town. Mas o Cota Big Nelo, vou usar mesmo esse termo, Cota Big Nelo, ele até um certo tempo fez rap. Mas ele agora parece a dizer que é artista. Ah, até aí é artista sim, porque ele faz arte. Pois. Sim, o artista sai da arte, tá vendo, né? Então, quando ele ser fazedor de arte, vai ser um artista, mas como rap, Cota Big Nelo não é rap. Yeah, eu ganho nota pra cuspir. Tu sou wegança quando estou a dormir. Pego no beat do Gaia, massacro qualquer motherfucker e tentar confundir. Dizes que é King, tá só se iludir. Mal começaste, mas já está no fim. Violamos o game e levamos as kits. Mesmo com boca fechada, sem hit. No bordo eu só vou, minha cara é convite. Do nada viemos em brasa, nós estamos. Dinheiro. E eu acho do. Temos aqui também um grande músico. Quem? Yannick Afromain. Apoio-te. É assim. Eu respeito, até deverias tirar o chapéu pro Yannick. Tirar o chapéu? Eu não tiro o chapéu pra ninguém. Porque. Moramas, I'm wondering if you're coming down to Luara Town. To Luara Town. To Luara Town. O Cota Big Nelo não foi diferente. Ele é um visionário, eu respeito, ele é um visionário. É um Cota que até hoje está no game, mas nem no rap, ele está na música. A música tem samba, tem kizomba, tem, tem jazz, tem outras vertentes aí, tem outras vibes. E o Cota Big Nelo não faz rap. O prodígio. O prodígio? O que é que tem o prodígio? Ele faz do bom rap. Ele faz? Cimento. Calma. Isso é na tua opinião. Só para ter a mínima noção do que eu estou a dizer, eu não estou a falar aqui em vão para ganhar fama, não. O prodígio para mim até um certo ponto não é um real, não é real. Então quando você não é real, para mim não faz bom rap. Yeah. Não, estou a ser honesto, você me perguntou. Sim. Eu respeito o talento. Eu respeito o talento, mas eu não respeito alguém que esforça talento. Money team. Deu no beat. Yeah. Mataco palanga palanga. Mataco palanga palanga. Mataco palanga palanga. Mataco palanga palanga. We for me haya wenge. Dova. Uchika mangu karinge. Dova. Se pare a mim com a segame. Dova. Corpo de viola, tu a tocar instrumento. Me lembro do teu corpo, mas não sei teu nome. Baby, tira a roupa, agora estou com fome. Ela não é scroll, mas ela me cuia. Ela não é manga, mas é uma fruta. Do jeito que ela rebola. Te juro que eu perco a força armada. Pode ser magrela ou gordinha enxertada. Se ela for bonita, a conversa é na cama. Ela é experiente, mas não vou me vir. Está matando um weed com uma de Martin. Ele é meme street, gosto assim. Olá a todos, caro telespectador. Cá estamos mais uma vez com o nosso programa Descubra Seu Talento. Marlene veio aqui com um novo programa, novos convidados, novo debate, nova conversa. Muita carga na casa.
Oza Marlene veio com grande músico. Oza, estou aqui com músico rapper. O dono do bife, o dono de tudo, ele quando chega é para causar estrago. Oza, ele vai estragar no nosso palco do Descubra Seu Talento. Oza, estou aqui com músico Ameri, acompanhado com seu colega, amigo, irmão, Stephanie. Hoje vamos debater, hoje vamos ouvir da boa música de bom rapper com Ameri, o dono do bife. Ameri, olá, tudo bem? Olá, olá, como é que estás? Estás bem? Estou bem, graças a Deus. E tu? Estou bem, eu estou sempre bem. O bem é que nunca me está, tá a ver? Eu estou sempre bem, estamos sempre no bem. O rei do bife. Eu não sou o rei do bife. Eu só sou melhor do que os... dos que estão a tentar, está a perceber? Então o bife me segue. Mas como eu estou a fazer dieta, estou a comer peixe. É que está tu atrás. Exatamente. Estás a ver? Pois. É tipo, estás a ver? Tu estás a fazer rap e as pessoas estão a tentar, estás a perceber? Sim. A diferença é que eu não tenho um colega, porque que faz rap é só a Money Team. Então é muito. Espera aí. Okay? Tu não tens quê? Eu não tenho colegas. Porque... Não tens colega em que ramo? Eu sou rap, estou a falar de rap, estamos a falar de rap, certo? Estamos a falar de rap, sim, senhor. Agora, outros músicos rapper não só têm os colegas? Não, ainda não, ainda como não. Assim, ainda não? Porque nós já estamos a fazer o rap, é assim, já é assim. Já começaste com muita velocidade. Não, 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 isso até, só estou a falar a verdade, nesse programa para falar a verdade, certo? Pois, então tá, estamos a falar a verdade. Estamos a te descobrir mesmo. Exato, então é assim, enquanto não estiverem a fazer rap, não são meus colegas, estás a ver? Até pode ser, tipo, eles estão a fazer música, porque música não é só rap. Tem zomba, tem semba, se calhar estão ainda no semba, perdidos no semba, só que ainda não se encontraram, dá para perceber? Então é mais ou menos isso, é mais ou menos isso. Já vamos chegar até aí. Tá bom. E onde surgiu essa paixão pela música, estilo rapper? Olha, isso começou em Londres, eu vivi 15 anos em Londres, então isso já está se falar de 15 anos atrás. Pois. Isso começou em 2003, 2004, eu conheci o Casey em Londres, eles tinham um estúdio, um home studio, nós chamamos assim home studio. E eu posso assim dizer, tipo, a primeira paixão de gravar foi com KC. O Karen é que me mostrou, é que teve a oportunidade de me dar o primeiro contacto de estúdio. Pois. E aí isso foi no quarto dele e nós, como éramos praticamente amigos e irmãos, e eu tive o primeiro contacto com KC. E foi aí praticamente, mas eu já gostava de rap muito pequeno, porque eu não sou rap porque faço rap, eu sou rap porque eu vivo rap, eu respiro arte. Isso é diferente desses colegas que você está tentando me dar como colega, porque eles não são ainda meus colegas, sabe? Eu respiro arte, é mais ou menos isso. Quer dizer, em teu redor é mesmo rap. Eu só respiro arte, que é para você ter contato comigo, tem respirar arte, ou tem que ser de alguma coisa que tenha a ver com música. Se não tiver isso, não tem. O sangue não funciona, é pus para mim, tá a ver, né? É mais ou menos isso. Estás a falar muito, estás a bater muito no peito que tu és assim. Coça. Yeah. Eu ganho nota pra cuspir. Tu sou wegensa quando estou a dormir. Pego no beat do Gaia, massacro qualquer motherfucker e tentar confundir. Dizes que King tá só se iludir. Mal começaste, mas já está no fim. Violamos o game e levamos as kits. Mesmo com boca fechada, sai hit. No bode eu só vou, minha cara é convite. Do nada viemos, em brasa nós estamos. Dinheiro cultivo, no fim nós gastamos. Yeah, Chobo here, straight from London to Newcastle. Hala, money team in the building, motherfuckers. Money team, man. What's up? Ameri. Deste o teu show, mas cá na nossa praça, tu dizes que não tem, ainda não tens colegas. Certo. Mas eu tenho um músico e rapper que eu conheço cá da nossa praça, que fazem bom trabalho. Como? Com rapper. Como quem? Tem muitos, vários não, músicos da nossa praça. Vários? Não, tem vários, falaste bem, vários músicos, mas estamos a falar de rap. De rap eu só conheço a Money Team. Nesse ramo mesmo de rapper. Não, eu não conheço. Eu sinceramente. Quais são os músicos rapper que tu respeitas? A Mary e a Money Team, que é a minha crew. É o que sou. Eu. Não, que eu. Que faz rap. Estamos a falar mesmo de rap. Porque rap. Mesmo. É assim. Rap não é só fazer rap. Tipo, qualquer um pode fazer freestyle, cantar rap. Isso não te identifica-se como rap. O rap, você tem que viver o rap. O rap é street. O rap é gangsta. O rap é raça. O rap é uma forma também de viver. Isso tem a ver com cultura. Isso é uma cultura. Isso não é nosso. Isso está vindo da América. Pois. Então, nós temos pessoas que cantam, que estão a pensar que são rap, que fazem rap. Não, não. Ser rap não é só cantar rap, não.
E até já vou abrir alguma escola. E fazem rapper, afinal de contas não é rapper. Exato, exato. É mais ou menos isso, tá vendo? Eles até podem cantar o rap, mas não são rappers. Mas o Big Nele faz rapper? É assim. Eu já tive numa entrevista numa das rádios que não posso estar aqui a citar, que falamos sobre isso. O Cota Big Nelo, eu chamo assim Cota por causa da idade só. Ele mesmo é Cota? Não, por causa da idade. Ah, só por causa da idade? Yeah, eu respeito o Cota mesmo por ser mais velho que eu. É Cota. Todo mundo que é mais velho que eu, pode ser pessoas que não fazem música, é Cota pra mim. Mas o Cota Big Nelo, vou usar mesmo esse termo, Cota Big Nelo, ele até um certo tempo fez rap. Mas ele agora parece a dizer que é artista. Até aí é artista sim, porque ele faz arte. Pois. Sim, o artista sai da arte, tá vendo, né? Então, enquanto ele ser fazedor de arte, vai ser um artista, mas como rap, o Cota Big Nelo não é rap. Agora já não é rapper ou desde já nunca foi rapper? Não, ele, até um certo ponto ele já fez rap. Não posso dizer que ele já, tipo, porque assim, muitos artistas perdem-se na fama, tá vendo? Quando começam a ganhar, começam a comer da arte, começam a ir para outras praias. O Cota Big Nelo não foi diferente. Ele é um visionário, eu respeito, ele é um visionário, é um Cota que até hoje está no game, mas nem no rap. Ele está na música. A música tem samba, tem kizomba, tem jazz, tem outras vertentes aí, tem outras vibes. E o Cota Big Nelo não faz rap. O Ameri faz rap, a Money Team faz rap. Só mesmo o Ameri. Ameri faz rap. Não, nem só o Ameri, a Money Team, que Money é meu, como grupo. O grupo completo. Faz rap. O Prodígio. O Prodígio? O que é que tem o Prodígio? Ele faz do bom rap. Ele faz? Cimento. Calma. Isso é na tua opinião. Todos nós soubemos. É assim, não vamos falar de pessoas que eu lido. Eu estou a falar isso estamos a falar ao público, para o público, melhor sim, dizendo. Eu conheço o Prodígio, não de música. Eu até um certo tempo vivi com o Prodígio em Londres, não vivendo na mesma casa, mas tipo, já éramos da mesma... como eu posso dizer? Eu sou amigo do Prodígio, eu falo com o Prodígio assim, papo reto. Então... Na tua opinião, tá vendo? Eu não tenho nada contra o Prodígio. É bom rap pra ti, mas pra mim, agora você tem que. Tu achas que é bom rap? Não, a pergunta é. Não, calma. Pra ti é bom rap? Pra ti é bom rap? Responda a minha pergunta. Pra ti é bom rap? A pergunta é minha. Responde é assim, na minha okay. pergunta. Eu vou te responder. Ok, deixa responder. É assim. O bom rap pra ti é quem faz boa música ou quem. Porque rap. São, nós contamos a contar história numa música, nós temos que ser mais real. E o Prodígio, para mim, não é 100% real. Eu estou a falar disso porque eu acompanhei até um certo ponto o Prodígio que vocês conhecem hoje. O Prodígio chama-se Oswaldo Muniz. Eu conheço o Prodígio desde os meus 16 anos, está a ver? Então, só para ter a mínima noção do que eu estou a dizer, eu não estou a falar aqui em vão para ganhar fama, não. O Prodígio, para mim, até um certo ponto, não é um real, não é real. Então, quando você não é real, para mim, não faz bom rap. Yeah. Não, estou a ser honesto. Você me perguntou. Sim. Eu estou a responder. Foi. Quando perguntar, eu vou responder. Então, é mais ou menos. Para mim, não faz. Big Mel não é bom rapper, é artista. Não. Ele também não faz do bem um rapper. Yeah. Então, yeah. Praticamente, quer dizer o quê? Quer dizer que eu... Tá na nossa praça, não temos mesmo músico rap. Temos, eu sou da vossa praça e o Ameri. Mas toda a se temos. Focar mais em si mesmo. Não, porra, temos que nos focar. Sim, temos que nos focar em boas coisas. Não podemos focar em coisas negativas. E eu acho... Temos aqui também um grande músico. Quem? Yannick Afromain. Apoie-te. É assim, respeito, até deverias tirar o chapéu pro Yannick. Tirar o chapéu, eu não tiro o chapéu pra ninguém, porque assim, eu sou. Não, pra ninguém, não, porque Deus eu não considero ninguém, né? Eu sou joelho, eu tiro o chapéu pra Deus. Então, se não fosse isso, não tiro. Porque eu acho que enquanto fomos humanos e enquanto nós queremos, acho que conseguimos fazer, tá? É só querer, primeiro querer. Pois. E depois de querer, ir atrás. Então nós conseguimos ser tudo o que nós queremos. A chave está na nossa mão e no nosso coração, tá a ver, né? É mais ou menos isso. Todo rapper para si, nada. Não, não é todo. A maioria, porque a nós maioria somos. A maioria da nossa praça. Yeah. Perderam-se. Começaram bem. Olha, eu ouvia muitos calibrados. Estamos a falar do rapper, o nosso músico, o artista C4 Pedro. Ok. Ele fez um novo álbum, mas dentro do álbum encontramos o estilo rapper. Ok.
Já ouviu as músicas dele? Já acompanhaste eu, o trabalho do C4? Eu já acompanhei muito o C4 quando ainda estava na Inglaterra. O C4, ele... Acho que neste Zombas. Estás a falar ele como rap? Sim, neste novo álbum. Eu não considero, eu não posso falar C4 com rap, porque eu não considero C4 não, rap. Pode não ser músico rap, mas ele cantou estilo rap neste novo álbum dele. Eu não sou muito de falar de coisas que eu nunca ouvi, tá a ver? Eu ainda não ouviste? O novo, já ouvi aí duas músicas, mas não é rap. Tem uma música, se não me engano, que ele... Before o Preto Show. Eu não sei se essa música é que estás a falar, eu não sei. Yeah. Então, não tenho muito para falar acerca desse novo trabalho. Agora, do C4, ainda tem algumas coisas para falar, mas acerca desse trabalho que estás a te referir, eu não tenho muito para dizer. Posso assim falar? Não tenho muito sobre o C4. Mas ele é um bom artista. Quando o assunto é Kizomba, ele para mim é um dos melhores da praça. Kizomba, agora mas rap. É Kizomba. Não, Kizomba, porque é o que ele faz Kizomba. Se fez um rap, ok, mas ele faz Kizomba. Faz Kizomba. Quem? Nga. O NGA. Estava a falar do NGA. Eu respeito a personalidade desse senhor, já tive a oportunidade de estar com o NGA num show em Manchester, lá na Inglaterra. E o que ele, tipo, eu não tive muito tempo de convivência com o NGA, mas o NGA, eu para mim, um rap tem que ter caráter, tem que ser o que ele fala nas músicas, é o que ele vive. E até um certo ponto eu consegui ver nele, ele respira arte, ele respira muita clareza na vida dele, ele é muito irmão, tá vendo? Ele, tipo, gostou do dia mesmo, yeah, respeita, e ao contrário de muitos. Ele é muito humilde, eu gosto muito de ser humilde. Mas, então, hein? Foste logo, falaste desta resposta aberta. Yeah. Citamos o nome do Yannick, não focaste muito no Yannick. Porque não, Yannick porque assim. Faz o estilo rapper. Sim, é assim. O Kota Yannick Afroman, ele faz rap, estás a dizer, né? Sim. É assim. Eu nunca consumi muito tipo do Yannick, mas. Mesmo até do NJ, também nunca ouvi muito as músicas, porque eu não ouço muito música de outras produtoras. Porque eu faço rap, mas eu ouço muito samba. Eu em casa ouço muito samba. Eu acho que. Mas achas que seria melhor acompanhar, ouvir mais rapper, o mesmo estilo que tu fazes? Eu gosto mais de ouvir coisas boas, toda vez. E eu acho que na nossa praça tem mais bons cotas que fazem samba do que rappers que dizes, ou que dizem que são, toda vez. Uhum. Então eu gosto mais de boa. Eu gosto mais de boa coisa. Eu gosto mais de samba. Porque os cotas que cantam samba, cantam mesmo de verdade, tá vendo? Tipo, vou falar um músico que infelizmente já não existe no mundo dos vivos, tipo Carlos Buriti, é um cota que eu apreciava. Eu faço rap, mas ouço muito Carlos Buriti. Eu, para mim, ele exprime muita alma. Eu gosto só que exprime e respira arte. Então, o cota Carlos Buriti, para mim, foi um desses. E por isso é que outros, tipo Cota Bonga, Bangão, também já ouvi um bocadinho. Mas rap não tem assim alguém que eu posso dizer, tenho assim, paixão. Não, eu não estou a te dizer isso porque eu faço rap, eu estou a dizer isso porque o que eu sinto, tipo, eu, minha opinião. Minha opinião, é o sim, que eu. Sim, eu não agrado todo mundo, nem muita gente agrada, tá vendo? Por aí. Artista Ameri, sim? Quais são os projetos que tu tens? Olha, eu, como eu disse, estou aqui há pouco tempo, acabamos de gravar uma música, nem acabamos, já tenho alguns, 6 meses, gravei uma música com o Gaia Beat e outra com o Teu no Beat, que serão as duas músicas promocional do Ameri. Já tenho as duas, infelizmente recebi o outro vídeo do Bendova, que é a música promocional, 2 dias atrás, então estamos já prontos a lançar as músicas. Yeah. Praticamente é isso. E temos outros projetos. O projeto do momento. O projeto do Ameria solo, mas eu venho de um grupo. Yeah, que é a Mani Team. A Mani Team continua a trabalhar na primeira EP do grupo. Temos um novo entregante que é o Oliver aqui e o Casey, que é outros membros que não se fazem presente na entrevista. Mas... Ameri, estás acompanhando aqui com seu colega, não sei se é colega, amigo, irmão. Do mesmo time. Do mesmo time. Então, gostei. Ele também canta ou só toca a guitarra? Ele não vai falar, vou mostrar já o que é que ele tem aí. Então ele também é mesmo do papo reto. Não, you know, semana team, semana então, team. Então, irmão, coça. Hello, big mama.
excuse me, Kumori Hamas. I'm wondering if you're coming down to Luanda town. Hello, Big Mama. Excuse me, Kumori Hamas. I'm wondering if you're coming down to Luanda town. To Luanda town. To Luanda town. To Luanda town. Hey, money team, hey, yeah, hey. Corpo de viola, tu a tocar instrumento. Me lembro do teu corpo, mas não sou teu nome. Baby, tira a roupa, agora estou com fome. Ela não é scroll, mas ela me cuia. Ela não é manga, mas é uma fruta. Do jeito que ela rebola, te juro que eu perco a força armada. Pode ser magrela ou gordinha. Se ela for bonita, a conversa. Ela é experiente, mas não vou me vir. Hey, money team in the building. KC, what up? Excuse me, Kumori Hamas. I'm wondering if you're coming down to Luanda town. To Luanda town. To Luanda town. To Luanda town. Yeah, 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 yeah. Let's go to Luanda. Let's make something good. Yeah. I know you're ready for that, baby. I know you're ready for that, baby. I know you're ready. I know you're ready. Yeah. Money team. I know you're ready, baby. It's money team. Hello, Big Mama. Excuse me, Kumori Hamas. I'm wondering if you're coming down to Luanda town. To Luanda town. To Luanda town. Boa! And the team. Parabéns. Obrigado, obrigado, obrigado. Tu cantas em inglês? Não, também canto em português. Yeah. Se apresenta então, Stefan é teu nome? Chamo-me Stefan, nome artístico, mas meu nome completo é Stefan, Etiano Stefan Augusto Oliveira. Sim. Venho fazer música já há um ano, um ano. Para ser sincero, venho fazer música há um ano. E sou Young Money Team, agora tive... Desculpa, cortou, também daqueles que... Quando está a se falar de outros grupos, de outros músicos. Não, nem por isso, nem por isso. Tenho respeito por todos os músicos. Não é daqui como. Não tenho restrições. Até porque cada um tem o seu ponto de vista. Exato. E cada um pensa da sua forma. Então, não posso estar aqui a ser um pouquinho. Julgar uns dos outros, né? Okay. Devemos estar conscientes do que nós somos e etc. Yeah. Boa, eu gostei da música, gostei, voz lindo, okay, lindo mesmo, okay. Tens talento. Obrigada, muito obrigado. Tens mesmo muito talento. Até porque então... graças ao time, tem teclado, tem que ter talento. Um time muito forte. Na verdade estou, mas agradeço pelo... Epa, está próximo desse camarada, não é coisa fácil. Não é coisa fácil, muito respeito, muita responsabilidade. Ele acima tem talento, tudo. Só que ele nega do talento dos outros também. Não, mas devemos... eu respeito ele. Ele tem talento. Devemos respeitar. Ele mesmo de rapper, ele coça, mas ele nega de todos. Devemos respeitar de cada um. Eu respeito o talento. Eu respeito o talento. Mas eu não respeito alguém que esforça talento. Então, tem outros que esforçam onde não deve ir, onde não deve se posicionar, ele veio. Exatamente. Eu sou pedreiro, vou te respeitar como pedreiro. Você é músico, vou te respeitar como artista músico. Mas agora, a música é vasta, estás a ver? Tem, como é que eu posso dizer? Tem pessoas que fazem samba, tem pessoas que fazem kuduro, tem eu que faço rap, estás a entender? Então é mais nessa vertente, mas respeito eles, os que são quezombeiros, outros que fazem samba, respeito também. Bom. Mas no samba, né? Porque rap mesmo... Entendeu? Já estás há quanto tempo no grupo? No grupo, eu só estou recentemente, graças a Deus tivemos o prazer de nos conhecermos e
fui aprovado no que nós fazemos. Opa, na... Também vens de Londres? De Londres não, mas vivi muito tempo em Lisboa. Okay. Um bom tempo em Lisboa, Massamá, Sintra também, já tive o prazer de frequentar. Yeah, mas vim para cá, para a nossa cidade, do nosso país. É sempre bom trabalhar. Os bons filhos voltam sempre a casa. Voltam sempre em casa, yeah. Pois. Então, projetos, né? Projeto do grupo. Projetos do grupo são também estão incluídos, estão incluídos, sim. Yeah, são projetos bons e bem arquitetados. Brevemente o pessoal vai ter o prazer de apreciar. E é boa coisa vem por aí. Só para dizer também que esse trecho que ele deu aí é uma brincadeira, mas que ele já está a temperar. O Olá Big Mama é uma música que nós estamos a fazer para as mulheres, principalmente a mulher angolana e africana no geral. Um novo projeto? Sim, direcionada mesmo ao Oliver, estamos a falar dele, né? Então é um projeto mesmo focus para ele, porque ele faz canto. Mais um pouco desse novo projeto? Não, vai dar, é rápido. Bora! Ok. Yeah. Olá, Big Mama, excuse me, como é Hamas? I'm wondering if you're coming down to Luara Town. To Luara Town, to Luara Town, to Luara Town. É tudo. Muito gira, por acaso eu gostei. Adorei. São um trechinho do que vem por aí. Okay. Yeah. Também não dá para revelar-se tudo, né? Não podemos. Devemos dar sempre um. Okay. É por aí. Temos dados, mas como não somos assim tão conhecidos, não porque não temos talento, porque eu acredito. Não, temos que ser mesmo claro. Quando eu falar, vais querer dizer que não, a Marlene falou. Não, ainda está bem, eu estou a dizer já. Quando falamos qualquer coisa aqui, a mencionar mais qualquer coisa, vais querer dizer que não, a Marlene falou. Não, porque eu pessoalmente, eu sinto tipo, há artistas que não têm tido muitos shows e vêm para a entrevista e falam, não, tenho muito, a minha agência está cheia, não. E nós somos, nesse aspecto eu acho que é negativo, porque eu como promotor de evento, se eu vi que o artista está com tanto show, eu vou buscar um artista que não tem muitos shows. Eu não tenho tido muitos shows, primeiro é porque eu não sou muito conhecido em Angola, e segundo é porque a altura que nós estamos, tipo, nós estamos a viver, estamos em Covid-19, muitos estabelecimentos estão fechados, então não tem como, estamos a fugir já da lei, ou sou tudo menos isso, ou não fujo da lei, temos que ir. Por isso eu acredito na cidade de Luanda não está se passando muito show, não só na cidade de Luanda, no mundo inteiro. Então estamos a falar de uma situação que todo mundo está bem visível para todo mundo, então não tem como. E nessa altura era a altura que nós estaríamos a lançar a nossa música promocional no mercado. Então não tem como ter muitos shows. Não temos tido muitos shows. Ameri, desde a hora que nós sentamos aqui no meu palco até agora, ainda não mandaste bife para nenhum músico. Manda bife, coça. Não, é assim. Eu não estou a mandar bife, eu só estou a falar as coisas que são visíveis. Eu quero bife. Bifes. Então vou mandar. Tens medo que aquele músico que tu vais bifar venha te responder? A pergunta seria se eles têm medo, porque eu não posso bifar alguém, eu sou bifo colegas. Exato. Colegas, eu não tenho colegas. Então bifa aquele mesmo que você. Eu vou mandar um freestyle assim. Eu não sou bacongo, mas eu piso tanto juiz. Acordei o rap game, querem bife, mas dei peixe. Tua crew, eu levei. Sem transporte, eu tropelei. Propositado o acidente. Mando barra sem pacotes. O que eu faço é tão visível. Até sair eu ver. Podes crer. MG, NextG, AC, Kali King, KC, Money Team. Tu tens chifre, eu tenho kits. Yeah, Money Team in the building. You know what time it is. Straight from London, to Newcastle. É porque querem bifes, tu a dar peixe. Não, foste mais no bacongo. Esse bife. Não. É, ouve bem. Não foi assim. É, eu não sou bacongo, mas piso tanto isso. O Yannick bateu no peito que ele é bacongo. Não, eu com bacongo não tenho nada, porque então, eu até gosto. Bife mesmo vai pro Yannick. Não é pro. Se ele receber como. É assim, eu não sinto medo de bife. Se o Cota receber como bife, ah, tô pra temperar, mas agora sim. Mesmo chamando ele de Cota, mas ainda bife. Não, o ser Cota não significa que é melhor que eu. O Cota é mesmo pela idade.
Porque nos bolsos também tem cotas no bolso e tem cota na idade. E tem cota com talento. Então ele é cota de onde? Ele é cota na idade. Na música. É, pá, como eu disse, eu não ouço muito a música do cota afro-man, tá vendo? Então é cota ainda na idade. Ah, yeah. Ele é só conta na idade. Ainda, até eu conhecer bem os trabalhos, tô vendo na idade. Isso é sério. Pô, isso é sério, já. Yeah. Caros telespectadores, essas foram as palavras do nosso músico Ameri, do nosso grande músico talentoso. Yeah. Ele que veio aqui hoje, descobrimos, mas ele tem mesmo talento. Então, ele é de boca, mas de talento também ele é. Yeah. Ele manda bife, não tem medo de bife, não tem medo de bife. Acho que vou bifar a apresentadora. Vou fazer aqui um bife live. Agora. Me bifar, eu não sou manitim, mas pelo respeito das mulheres africanas, não, mas eu bifo todo mundo, até os cameramen não bifo, aqui é bife, mãe, eu faço rap, you know, mas anyway, primeiro eu gostaria de agradecer a Deus, eu não sei se já estamos no fim, já, eu primeiro gostaria de agradecer a Deus, depois o programa que nos recebeu, embora que estavam a me bifar, isso vai ser resolvido, isso vai ser resolvido daqui a pouco, vou preparar já uma bomba rápida, yeah, mas gostaria mesmo de agradecer o programa, obrigado, receber de mão aberta e estamos aqui com a time toda, todo o time, estou a falar até o people todo que está no backstage que vocês não conseguem ver, eu agradeço para o pessoal todo que está aqui, fomos bem recebidos, apesar que chegando atrasado, normalmente que chega atrasado é o músico, mas aqui não, aqui é apresentador, porque trocou 5 vezes de vestido, hein? Vê só o vestido dela, vê só, yeah. Mas obrigado mesmo, obrigado, e um conselho, rap que quer ser rap, tentam beber um pouco da Money Team, tá a ver? Porque o que vocês estão a fazer, estão a fazer uma confusão por cima do beat de rap. Vocês não são rap ainda. Não são, mas trabalham mesmo, então vão chegar lá. E é só o apelo que eu dou, tá a ver, né? E feliz, estamos já a chegar aí no Natal. Pois. Vamos lançar a nossa EP. Estamos para lançar dia 24 de dezembro. Ficam preparados. A melhor EP desse ano será da Money Team. Ameri Money Team in the building. Straight from London to Newcastle. Maniga, vai falar algumas coisas aí também que eu não sei o que ele vai dizer, mas é produtivo. Contudo, já estivemos aqui a fazer o que nós viemos aqui para fazer. Juntamos o útil ao agradável. Fizemos um momento a acontecer e graças a Deus estamos aqui a encerrar o programa, né, com companhia de grandes flores aqui. Obrigado. E é tudo. Obrigada, o prazer foi todo nosso, o prazer foi todo meu, do programa, da equipa completa, por ter aceito o nosso convite, de ter aparecido, sentar aqui para nós poder debater e descobrir o vosso talento. O meu muito obrigado, voltem sempre. Obrigado. As portas estão sempre abertas. Agradecemos. Então, meu people, aqui estou próximo do rapper, então aqui o falar é mesmo só aquele... Tá sabendo, né? Yeah. O time tem que ser mesmo assim, do rapper. Yeah. Muito obrigada a todos vocês que nos apoiam. Fiquem sempre ligados no nosso programa, no nosso canal. Inscrevem-se, partilhem os nossos programas. Cá nós estamos aqui de braços abertos para acolher todos vocês que têm talento. Venham aqui mostrar e descobrir o seu talento. Eu vou me levantar daqui, eu vou deixar eles a fechar o programa. Mas em pé! A fechar o programa em riso. Quero coisa em riso aqui. Eu vou deixar eles aqui no palco, meus convidados. Eles vão fechar, vão encerrar tudo. Vamos só nos levantar, por favor. Eu vou vos deixar. O palco é todo vosso. Faça acontecer. Daquele bom rapper. Daquele bom bife que sempre fazes. Então, maniga, coça. Yeah. Nas ruas me chamam de marginal. Gangue na back, mano, é fatal. Mano a mano, eu dou tatal. Bife na área não é um bom sinal. Coca na pasta é o ritual. Beat no biva, mano, é normal. Se não vai a bem, vai a pau. É, yeah, mano, tem in the building. Yeah. Straight from London. Salute. Yeah, fecha esse mambo aí. That's done. Yeah, that's done, yeah? Yeah, it's done. Alright. Mas esses mambo tá acontecendo mesmo. Eu vou te bifar.